o Estado, como sujeito responsável pelos seus atos, tem o dever de ressarcir vítima de casos de danos causados, inclusive por ato do seu agente no exercício de atribuição. Tá. Quando o Estado indeniza a vítima por prejuízo causado por seu agente, a Constituição garante-lhe o direito de regresso. Quanto ao tempo para o exercício do direito de regresso, ó, eu vou te explicar um detalhe. Vítima, Estado, agente público. Ação indenizatória, 5 anos, com base no decreto 20.910, lá de 1932. Estado contra o agente público regressiva, Código Civil, 3 anos. É só isso que você tem que saber. A questão está me perguntando tempo para exercer o direito de regresso. Então eu vou procurar 3 anos na forma do Código Civil. 5 anos não, 3 anos conforme a Constituição não, a Constituição não fala sobre isso. 5 anos não, 3 anos conforme o Código Civil. Galera, cuidado. Nessa prova aqui, a OCP, o Instituto OCP fez uma merda, porque ele colocou como gabarito oficial a letra E. Imprescritível. Mas, na verdade, assim, não é que seja errado, não. É porque, na época, realmente, o entendimento ainda era esse. Mas, ó, concurseiro nomeado 2021, o papo é outro. A partir do momento que o STF se posicionou, a ideia é, só é imprescritível a ação de ressarcimento ao erário quando o ato do agente público for um ato de improbidade dolosa. Acabou. Aqui não tem nada a ver com improbidade, ninguém falou em dolo, ninguém falou em nada. Então, não tem papo. Tá? Hoje, o Instituto OACP vai fazer exatamente o que a gente está falando, 3 anos. Beleza? Ficou show, né, Yumo? Cara, é isso. É porrada, é objetividade. 5 anos, 3 anos. Acabou. Não tem conversa.